Leitura de hoje, Leilão de Jardim, de Cecília Meireles. Quem me compra um jardim com flores? Borboletas de muitas cores. Lavadeiras e passarinhos, ovos verdes e azuis no ninho? Quem me compra este caracol? Quem me compra um raio de sol? Um lagarto entre o muro e a era? Uma estátua da primavera? Quem me compra este formigueiro? E este sapo que é jardineiro? E a cigarra e a sua canção? E o grilo dentro do chão? Este é o meu leilão.